Os Planos Espírito Primordiais 5, primeira parte. Expliquei o primeiro círculo dos primordialmente criados em torno de Parsifal. Isto é, ainda não expliquei, mas sim apenas falei deles. Antes de prosseguirmos, tenho de descrever algumas coisas mais pormenorizadamente. Do contrário, vos faltará algo para o círculo do grande vibrar, e não podereis torná-lo vivo em vós. Sem lacunas tem de ser tudo, mesmo que só vos possa ser dado em imagens. Por esse motivo, só podemos prosseguir vagarosamente. Em virtude disso, temos de nos deter mais uma vez junto aos primeiros primordialmente criados, que mencionei em minha última dissertação. São as colunas mais fortes para as criações e dentro delas. E mais uma vez, tenho de subir até a proximidade mais imediata de Deus. Se, aliás, se possa falar de proximidade, pois não existe nada que se possa dizer que esteja na proximidade de Deus, medindo-se a proximidade segundo a noção terrena. Mesmo a maior distância que existe nas noções humanas ainda não chega para dar aproximadamente uma imagem daquela distância que se quer denominar como a proximidade imediata de Deus. É infinitamente mais distante, pois aquilo que pode ser chamado como verdadeira proximidade de Deus é um mar ondulante de chamas, ainda sem possibilidades de formação. Portanto, utilizo aqui somente a expressão para a designação de proximidade e não o conceito. Nessa proximidade, nos degraus do trono, que são planos inteiros, encontram-se os quatro animais em sua espécie de vibração totalmente singular. A rainha primordial Elizabeth não pode ser inserida em qualquer gradação, pois ela é completamente independente e, através dela, olírio puro. Os arcanjos, por sua vez, são de uma outra espécie da irradiação imediata de Deus, diferente dos quatro animais. As espécies separam-se em sua formação. Pode-se dizer também, a formação é a separação, pois é um acontecimento automático e vivo. Queremos falar hoje apenas dos quatro animais. Esses animais trazem em si as condições preliminares para a criação. Eles encerram em si, portanto, todas as irradiações concentradas de que as criações necessitam para adquirir formas, para se constituírem. Por isso, repousa nesses animais já a base para a criação. Quatro animais que formam um quadrado nos degraus do trono de Deus, sorvendo e assimilando todas as irradiações criadoras de Deus. Quer dizer, eles não formam apenas um quadrado, mas são o quadrado da criação, ou o quadrado do círculo da criação que se segue. Não quero deter-me demasiadamente nisto, mas sim apenas mencionar ligeiramente o que hoje ainda é essencial para nós, a fim de explicar a conexão do quadrado dos animais com a criação. O quadrado dos animais, ou melhor dito,
entes, encerra, portanto, tudo quanto as criações necessitam. É, para isso, o primeiro ponto de concentração das irradiações da Trindade Divina situada acima dele. Através da Rainha Primordial passam irradiações bem diferentes, como também outras, por sua vez, passam através dos arcanjos. Somente esse quadrado dos quatro entes tem, portanto, relação imediata, de cima para baixo, com o círculo da criação que se segue, estando ligado a ele. Tudo mais que tem sua pátria no plano das irradiações divinas, e por isso foi e é eterno, inclina-se para tudo o que foi criado, apenas auxiliando, soerguendo, beneficiando no vibrar do amor divino, que para eles é absolutamente natural. Contudo, não se acham firmemente ligados com a criação. Ligado a ela está apenas o quadrado dos quatro animais. Nesta fina diferenciação jaz muito. Gravai-o, portanto, de modo especial em vós. Muita, muitíssima coisa devido a isso tornar-se-vos-á mais clara. E que até aqui vos permanecia incompreensível. Dos quatro entes alados sapientes, nos degraus do trono de Deus, que são o carneiro, o touro, o leão e a águia, o carneiro é aquele ente que tem semblante humano, pois o carneiro encerra em si o espiritual da criação, do qual os seres humanos na criação se formam e desenvolvem. Isto também se relaciona com a expressão o Cordeiro de Deus e a ferida que ele tem, pois mostra em si, logicamente, a ferida do falhar e da decadência dos espíritos humanos na criação, porque dele se originaram, embora não diretamente, mas sim indiretamente. O que flui do espiritual humano não sai da criação, pulsando harmoniosamente de volta, mas sim é retido nas matérias, porque muita culpa pende nele. Amplio com isso mais um pouco o campo do saber para vós, mas não desvia nada do que pudeste saber até agora, pois, não obstante isso, tudo permanece e vibra em perfeito acordo com o novo, embora algo no primeiro momento não pareça ser assim. Agora quero passar para os pormenores. Parsifal ultrapassou o limite da irradiação imediata da Trindade de Deus. Portanto, ultrapassou o limite do plano divino. Com isso, levou a irradiação do seu núcleo inenteal de Deus para fora e irradiou, então, além do plano divino, como uma pequena parte de Immanuel para o vazio sem luz, iluminando, aquecendo, fazendo tudo movimentar-se e conservar-se em movimento, por ser a fonte da vida. Formaram-se imediatamente, em distância adequada, as primeiras quatro colunas das criações, numa espécie de ligação que contém tudo quanto é necessário à criação. Não são formados como os entes nos degraus do trono de Deus, mas sim têm forma humana,
porém são de um tamanho e de uma beleza completamente inconcebíveis para a noção humana. Permanecendo diante de Parsifal como cavaleiros do Graal, portanto, como poderosos guardiões e fiéis vigias do bem confiado por Deus em Parsifal, o sagrado receptáculo de sua parte inenteal, eles cumprem simultaneamente os efeitos dos quatro entes nos degraus do trono, como quadratura do circular da criação. São as seguintes as suas espécies na atividade para as criações. 1. Odshimatnoke, a figura ideal do espiritual humano, inacessível a outros por ser perfeito. Por isso, evidencia-se como um soberano real. Traz em si unicamente a espécie do carneiro. Portanto, atua conforme a espécie deste na criação primordial. Poder-se-ia dizer que o carneiro está ancorado nele. 2. Leilac, a figura ideal da coragem e da força do homem. Traz em si uma ligação das espécies do carneiro e do touro, apresentando, por isso, a forma espiritual humana. 3. O leão, a figura ideal do heroísmo. Traz em si a ligação do carneiro com o leão. 4. Mercúrio, o soberano de todas as forças dos elementos. Traz em si a ligação do carneiro com a águia. Todos os quatro primordialmente criados, ao lado das outras espécies que se manifestam, têm de estar unidos basicamente ao carneiro, porque são espirituais e conscientes, propriedades ancoradas no carneiro. Assim como os quatro entes nos degraus do trono são as colunas e os guardas poderosos no divino, naturalmente, fora da divindade inenteal, da mesma forma, os quatro primordialmente criados do primeiro círculo em volta de Parsifal, no espiritual primordial da criação primordial, são as colunas e os guardas poderosos, cuja atividade conjunta resulta numa completa união, irradiando tudo quanto é necessário para a criação. A vivificação dessas radiações vem do núcleo de luz de Parsifal, de cuja irradiação puderam formar-se como as primeiras colunas básicas necessárias, que ao mesmo tempo são os guardiões mais poderosos do santuário. Não é fácil explicar-vos tal grandeza e mobilidade, configurá-la em imagens fixas para vós, pois a realidade não é fixa, mas sim está em constante movimento fluente, em movimento que recebe, irradia, retrai e novamente retorna a Parsifal. Tudo sem interrupção, simultaneamente. Já isso não sois capazes de imaginar. Nesses quatro primeiros primordialmente criados se encontram concentradas, portanto, todas as forças criadoras que fluem de Parsifal, unidas e fortalecidas pelas mesmas espécies de irradiação dos quatro animais. São conservadas pela luz viva de Parsifal, em movimento propulsor ou impulsionador, e guiadas pela vontade dos primordialmente criados,
emanada de suas espécies. Talvez consigais imaginar, dessa forma, um processo que mais se aproxima da verdade, quando expresso com palavras terrenas. Segurai primeiro firmemente isso, incutindo-o em vós, assim como o formei em palavras terrenas. Não salteis novamente com vossos pensamentos, nem vos pergunteis onde está, pois, o feminino, que, segundo minhas dissertações anteriores, sempre deve estar meio degrau acima. Não vos preocupeis onde está Maria e Irmingard, que, todavia, não podem estar mais abaixo do que os primordialmente criados. Também aqui não existe nenhuma lacuna, mas sim tudo está coordenado exatamente. Continua na segunda parte.